E assim, aos gritos. Ele já tentou me agredir. Fisicamente? Fisicamente. Ou verbalmente? Verbalmente, quando ele tentou mandar ele calar a boca. Mas fisicamente, ele fez um gesto de agressão pra cima de mim, quando eu disse que não ia defender o Flávio. Ah, é? Jogou o corpo pra cima? Ele tava a gente tava numa mesa que tem lá dentro da sala dele no palácio. Ele tava do lado de lá, sentado, e eu tava do outro lado. E quando ele falou e eu disse, não vou fazer isso, não importa o que você diga. Ele levantou, cresceu assim os ombros e veio pra cima de mim. Eu levantei, cruzei os braços e pensei, é hoje que eu derrubo um no chão. E aí eu cruzei os braços e olhei. Você parou? Parei e olhei em pé, dentro do olho dele. Cara, ele parou. Ele veio na sua direção e parou? Parou. Fico petrificado. Assustou, né? Petrificado. E aí eu falei pra ele, não se esqueça que eu não sou mulher de malandro. Comigo bateu, levou.